tudo bem? Olá, pessoal, tudo beleza? Deus abençoe a vida de vocês. Amém. Nessa manhã abençoada por Deus, em nome de Jesus, podemos encontrar vocês da mesma forma que nós estamos, né, Lu? Verdade. Nós estamos contentes? Verdade. Mais uma bênção aqui que nós vamos mostrar para vocês, ó. Para você aí pode ser tarde, né? Ou já pode ser noite, porque tem gente do mundo inteiro que vê a gente. Então, onde você estiver nesse momento, que Deus abençoe grandemente a sua vida, a sua família, com muita paz, com muita saúde. O nosso beijo aí, ó, de gratidão por vocês fazerem parte aqui do nosso dia a dia. Nossos momentos, né? E nós queremos compartilhar para vocês, né? Gente, nós compramos um negócio aqui. Eu não sei se... Bom, é assim. Deixa eu explicar para vocês. Como vocês sabem, aqui faz muito frio. Muito frio, muito frio mesmo. O dia que tá frio aqui, gente, é um gelo só. Então, a gente tá pensando para começar a reforma aqui dentro de casa, né? Então, a gente pensou e repensou sobre o frio. O que a gente vai fazer com o frio? Vamos fazer uma lareira? Legal, né? Bonito, chique. Mas aí, a gente foi cotar pra fazer, fica muito caro e é uma coisa que só serve pra lareira, né, meu bem? Que aí seria eu ter que fazer a lareira, né? De tijolinho pra ficar mais barato. Ou então pedir pra alguém fazer. Ou então pedir pra alguém fazer. E só que aí a gente foi ver... O material, a mão de obra e tudo vai para uma coisa que você só vai usar para aquela finalidade, né? Para aquecer, né? Então, a gente pesquisando, achamos um fogão, que vocês vão ver já, um fogão para colocar dentro de casa, um fogão a lenha, só que é um fogão diferente, um fogão super diferente mesmo. E que a gente vai abrir aqui, vou mostrar para vocês. Depois a gente vai instalar. Não conheço o fogão. Só vi através de vídeos, então muitas pessoas que já têm, né? Principalmente no sul, inclusive esse fogão veio lá do sul, porque lá é um lugar gelado, né? Ele não é muito barato. Né? Não é uma coisa muito barata, mas... Mas a gente parcelou ele. A gente parcela, né? E a gente compra. Então, o importante é a gente ter algo que seja, que vai fazer bem pra gente, que vai servir como aquecedor e vai servir... Como um eletrodoméstico também. Isso. Então, é isso. Hoje nós vamos abrir, vou mostrar para vocês e depois o seu Fernando vai instalar ele lá. Por enquanto, né? Porque depois a gente vai mexer na cozinha, a gente vai... Mas enquanto a gente não começa a mexer lá, a gente... Porque tá muito frio. A gente reforma aqui, porque tem uma rede aqui atrás, tá pesando aqui. Pode falar. É porque tá muito frio, então a gente, às vezes, para ir descer lá embaixo, lá no outro lado de baixo, pega esse choque térmico, né? Então é perigoso também. Então é bom a gente ficar mais aqui dentro de casa, né? A idade vai chegando. Então quem que não quer ficar perto de um fogãozinho, né? Fazer um cafezinho. Então na época do frio a gente vai usar ele aqui. Verdade. Na época do calor a gente vai usar lá, né? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos instalar ele ali por enquanto, né? Depois, quando eu for trocar o revestimento, aí eu vou tirar ele, vou dar um jeito de colocar ele, que ele é fácil, ele é móvel, então fica fácil de eu tirar e colocar novamente. Verdade. E o bom desse fogão é que, segundo, não sei ainda, porque não testei, né? Uhum. É que ele não faz fumaça. Isso. E... É fácil para também manter a limpeza na chapa, né? E tem o forno também. É um fogão diferente. Alguém já deve ter visto aí. E sabe o que é? Nós vamos testar. Bora abrir, gente? Vamos abrir. Bora abrir pra vocês verem. Esse fogão aqui a gente comprou, ele foi entregue lá em Campinas. Isso. Porque aqui eles não entregavam, né? Porque a transportadora, o lugar que a gente comprou, o único lugar que a gente achou, não entregava aqui. Então a gente mandou entregar lá em Campinas. E da próxima... Aí a gente foi lá, trouxe os peixes e o meu filho trouxe o fogão. Bora abrir? Vamos abrir. Tão curiosa? Eu também tô. Eu também tô curioso pra ver. Ó, eu vou tirar aqui e vou mostrar ali pra vocês. É. Pra ficar mais fácil. Deixa eu abrir aqui por cima. Ó, tá vendo? Ele veio assim, bem embalado. Uma caixa.
O meu filho já abriu lá para conferir, né? Lá quando entregaram. Aí depois embalou de novo para poder trazer para cá. Tava balançando aqui, gente, a rede que tá aqui. Essa aqui é a chaminé. É, então. Então. Ó, tá vendo? Essa é a parte de trás. E essa aqui. Gente. Ih, ficou o contrário. É, mas eu vou virar. É. E a parte de trás? Essa é a parte de trás. Vou tirar o papelão. Uhum. Tira aí o papelão. É o vireiro. Vira aí pra ele ver. Depois que a gente está lá, aí vocês vão ver ele. Pra quem tá querendo ir pra roça, no sítio, pode até, né, já pensando. Então nós vamos testando aqui. Nós vamos testar ele. É, fica então. Legal? Espero que sim. Né, David? Fala, David. Fala, fala, oi. Oi, pessoal. Bom dia, boa tarde. O David tá curioso pra ver. Tá curioso. Esse é um fogão a lenha, gente. É meio diferente. Eu falei pra você que é um fogão super diferente. Mas é um fogão a lenha. Ó, a gente já tinha anotado, né, Lu? A gente já tinha... Vira ele aí pra ficar mais fácil. Tá escuro ainda, dá pra ver. A gente já explica o que que aconteceu. Olha, gente. É, o bicho é bonito. É que ele é escurão. Mas não dá, não, Dê, precisa. Acho que dá pra virar mais um pouquinho, pra ficar mais claro. É que ele é preto. Ele é preto, você vai virar mais um pouquinho? É, dá pra virar mais pra lá, pra pegar. Vou pegar a claridade. Acho que assim, vai ficar mais, ó, mas acho que dá pra ver. Bicho é pesado. Aí, assim dá pra ver direitinho. Ó, gente, tá vendo? Aqui em cima, ele é uma chapa... De vidro. De vidro, é vidro, é, chama vidro vitrocerâmica. Vitrocerâmica. Então, isso daqui dá para cozinhar aqui em cima. Então, ele é, ele não tem, aqui não tem a chapa, né? Então, porque aqueles fogão de aqui em cima é chapa de aço, com o tempo ele vai ficando coisa. Então, eu queria algo diferente. Então, ó, aqui em cima ele é desse vidro cerâmica. Aqui embaixo tem o forno, ó, tá vendo? Tem o forninho, que tem o termômetro, ó, é bem grandinho. Aqui dentro é a fornalha, onde que vai pôr a lenha, né? Aqui vem um lugarzinho que vai cair a cinza aqui embaixo, é, então. Ó. Vem as pazinhas pra poder... deixa eu te abrir ela aqui. Aqui. Isso aí é pra mexer a lenha, pra mexer tirar. A lenha, tá? Ó. Uhum. Ó, pra você mexer a lenha, ó, vem os ganchinhos. Vou tirar aqui, tá vendo? Uhum. Uma pazinha. Ó, vem duas pazinhas pra você me tirar, puxar a cinza. Uhum. Aqui, eu vou estar tirando esse depois que eu mover pra lá, eu vou tirar, porque isso aqui é uma grelha, aqui você põe a lenha aqui dentro, ó. Uhum. Você põe, eu vou pôr, a gente vai pôr devagarzinho pra poder aquecendo, porque é devagar, né? Uhum. E aqui é legal, gente, ó, que vai dar pra ver o fogo aqui, ó, de cima. É, então, aqui aí quando acende, você acende, vê o fogo aqui. A gente vai filmar depois, mostrar pra vocês ele acesso, né, que tinha instaladinho. É verdade. Só que... Isso. Veio, gente, ó, com esse vidro aqui, isso, ó, quebrado. Aqui assim, ó. Nós não sabemos que se esse vidro, porque o meu filho abriu só essa parte de cima, que a gente tava preocupado com esse vidro aqui. Aí, ele só olhou essa parte de cima. Aí, a gente, quando chegou aqui, depois que foi ver que esse vidro aqui, ó, esse vidrinho daqui, ele veio quebrado. Uhum. A gente não sabe se foi na transportadora ou se foi no transporte de Campinas pra cá. Verdade. Mas a gente já ligou lá na fábrica. E eles vão mandar outro vidro desse aqui pra gente. Isso. Então a gente vai deixar instaladinho e quando chegar o vidro, aí o Fernando mesmo troca. Vai trocar. Então esse foi o único, a única avaria que veio. Mas a gente já pediu, eles já vão mandar o vidro. Então é isso. Agora é instalar e a gente vai testar. Aqui tem uma haste que ele vai aqui, né? Uma haste de... Pra... Tem uma haste que vem aqui, né? Pra não... Ele tá aqui atrás. É, pra não poder, pra não
Ó, tá vendo? É uma haste que ela vai aqui, de proteção, né? Então é isso. David tá curioso, né, David? Ah, e na outra caixa, tá a chaminé, que é aquela caixa ali. Ah, tá. É, então, essa aqui é uma barra de proteção que ela vai aqui na frente, ó. Eu vou instalar aqui, ela vem aqui na frente, pra não pode... Viu, David? Aqui, ó, quando estiver quente, você não pode nem encostar nesses ferros aqui do lado. Ele tá quente, esse é um fogão que você não pode pegar com a mão. Entendeu? Uhum. Não sei se queima. Isso aqui depois a gente vai instalar. Ele fica aqui assim na frente. É, então. Vou ver certinho. É isso aí, onde que vai instalado. Aqui, aqui. Aqui, outra aqui, ó. Ela fica assim. E ali, né, Fernando? Pra... É, depois a gente vai instalar certinho. Isso, eu vou instalar certinho, depois de, na parede que fica mais bonitinho depois de instalado. E ali foi a chaminé, que a gente comprou pelo Mercado Livre, porque vem, não vem junto com o fogão. E já vem, mas a chaminé são todas padrão, uhum. Não tem problema, você pode comprar. Ó, aqui é o buraco da chaminé, ó. Ó. Mas é padrão. Eu já comprei a chaminé, como que eu vou colocar lá. Que ela vai atravessar a parede, ó. Olha que legal. Tá vendo? Uhum. E já pede assim pra instalar meio pra cima. Como eu escolhi esse modelo aqui, por quê? Porque ele aqui ele vai atravessar a parede, né? Então como que eu vou colocar? Vou furar lá a parede e vou estar instalando ela assim, ó. Uhum. E aqui ela sobe pra cima. Isso aqui vai ficar dentro da parede. Quando for tirar pra mover de lugar, é só mover de lugar, tirar ele. Chaminé, a fumaça sai. Então agora a gente vai preparar o lugar lá para instalar. Isso. E depois eu vou mostrar para vocês lá mais um pouquinho. Que agora vai fazer sujeira. Agora eu vou começar. Fazer sujeira. Deixa eu mostrar para vocês ali onde que a gente vai instalar. Vai instalar. Chaminézinha. Olha o buraco. Tá vendo a mão aí, Nelson? Chaminé tá ponta, o buraco. Ô, Nerce, tá aí? Ah, eu vou fazer um buraco assim pro gato passar. Só o gato passar. Só o gato passar. Aí faz uma portinha assim. É. E, filha, depois você coloca essa chaminé pra ver se vem até onde vem, né? Sair no caso. Onde você tirar? O buraco tá feito. Ó. Oh. O buraquinho da fumaça vai sair lá fora. O buraquinho já tá pronto. É. Tem que tirar um pouquinho aqui em cima. Aqui. Uhum. Oi, gente, tudo bem? Olá, pessoal. E aí, tá frio aí? Gente, mas tá um frio, mas tá frio, mas tá gelado. Gente do céu. Acho que deve estar fazendo uns 10 graus. E olha, chegou um grande dia.
o grande dia de estrear. De testar isso aqui, gente. Vamos ver, será que isso funciona? Será que vai funcionar, gente? Vai funcionar. Tô fazendo aqui, ó, vou usar essa lenhinha. Eu vou fazer uns gravetinhos desse jeito aqui, ó. Cortar bem fininho pra acender. Vocês viram aí, ó. Filma aqui, Lu. Colocou ali a chaminé, já colocou lá fora, né? É, depois eu mostro pra vocês a chaminé como ficou. A gente vai fazer só um foguinho aqui, porque tem que ser... já tem que dar uma... Não pode colocar muito forte. Da primeira vez, tá? Da primeira vez de pouquinho. Tem que dar uma... Bem devagarzinho. Esquentar ele, né? Devagarinho, colocando uns 3 dias, assim, colocando um foguinho bem pouquinho, pra ele ir pegando jeito, né? Vamos ver, gente, ó, eu tô curiosa com esse fogão. Não sei se foi o que o nosso objetivo é fazer, aquecer a casa. E quando acabar o gás, a mulher não fala assim, troca o gás. Então, quando o nosso objetivo é manter a casa aquecida, porque essa casa é muito gelada e também dá pra cozinhar, né? Fala, meu bem. Aqui, tem um menininho aqui que acabou de tomar banho. Você tá bom, meu filho? Tá frio. Tá muito frio, né? Gente, tá muito frio. Então, a gente vai fazer o fogo aqui, ó. Pela primeira vez. Aqui, o primeiro foguinho. Eu tô curiosa, não tenho panela ainda pra cozinhar nele, porque pra cozinhar nele tem que ser panela de barro, de ferro, ou panela de inox, ou de cerâmica. Não pode ser panela de alumínio, né? Então, fala, filho. Só que o bom que dá pra fritar, mas a única coisa que dá é pra você fritar hambúrguer aqui. Ah, o Leite quer que faz um hambúrguer aqui pra ele. Aqui em cima. Então, gente, aqui resiste tanto ao gelo, à temperatura gelada, como a alta temperatura, né? Uma coisa, quem assistiu o Bob Esponja vai lembrar. Quem que viu o Bob Esponja? Ele tem a fritadeira dele. Ah, olha o fogo, olha o Fernando. O fogo. Oi, eu sou o Fernando, vai fazer o fogo. Colocou? Gente, eu tô curiosa, vamos entender bem devagarinho. Tá tudo mostrado pro pessoal lá, vendo? Tá vendo lá dentro. Melhor você tirar a mão. Tô tapando vocês, não, gente? Tô tapando vocês. Tá não, fica aí. Tá vendo de boa. Tirar. Ó, bem delicadinho. Você chamou aqui? Não pode. Não tá, por enquanto não tá quente, não. Vamos só testando, gente. Estamos testando. É gostoso o foguinho, né, gente? Quem que não gosta de ficar assim no frio? No friozinho, perto do foguinho. Gente, esse é nosso sonho. Nosso objetivo, gente, é... Ó, tá fazendo fumaça. Aí, ah, eu tenho que puxar. Agora então, foi. Testa. Ó, foi. A fumacinha foi embora, viu? É, funcionou. Tem que estar fechado. Aqui é pra regular a fumaça, ó. Aqui regula a fumacinha. Se quer aparecer aqui. Foi embora. O dedo tá frio. Então, ó. Aí a fumaça, abre aqui, controla a fumaça. Deixa eu ver, queria ver quem falaram que viu o fogo aqui, ó. E não é que vê mesmo? Lindo! Ah, coisa linda! Já. Olha, esquentou já. Vamos ver, gente. Olha, nosso fogão, gente. Nosso fogão que não faz fumaça. Ai, que beleza, gente. Olha, tô gostando, hein? Temos um fogão dentro de casa. Tá vendo? Esse fogão basicamente funciona assim. Aqui fica onde o compartimento onde fica o fogo. Aham. Uhum. Por que não faz fumaça? Porque lá fora tem uma chaminé onde sai toda a fumaça. Uhum. Verdade. Olha, já pegou o foguinho, ó. Valeando. Sou craque de fazer fogo. Vou mostrar pra vocês ali em cima como é que é. Ó, gente, ficou show. Deixa eu mostrar aqui como ficou aqui, ó. Ó, deixa eu tirar aqui. Olha, gente, ó. Tá pausado. Tá não. O foguinho tá ali, ó. E olha aqui em cima. Olha o fogo. O dedo tá preocupado. Tá quente? Sim, tá. Esqueceram assar a mão aí em cima. Acabou tá nosso sofrimento de frio. E
Tem que esquentar, ó. Tá esquentando, ó. Tá esquentando já, ó. Tá morninha. Vamos ver? Foguinho, tá ali. Já esquentou um pouquinho, você viu? Uhum. Já esquentou um pouquinho a casa já. Acho que tem que pôr mais lenha, não tem não? Tem, vou pôr. Vai lá, põe mais lenha lá. Mas o bom disso daqui também é que dá pra você assar pizza aqui também. É, tem um forninho aqui, ou dá pra assar bolo, assar pizza. Você pode fazer... Isso daqui é basicamente um fogão a lenha, que também é... É basicamente um fogão a gás, que funciona a lenha. É um fogão, só que... E tem uma fritadeira em cima. Uhum. É porque pra fazer uma lareira só ia servir pra esquentar. Isso aí, agora é só deixar... Agora a gente tem dois fogões de lenha. Tem que deixar pegar primeiro pra depois pôr os pau grandes. Aí depois tem que pôr lenha. Olha, belezinha. Isso aí, gente, ó. Fumacinha, zero fumaça, ó. Nada de fumaça. Só sai vapor. A fumacinha, acho que... Só sai vapor. Tá saindo uma fumacinha por aqui. Mas é que não pegou direito ainda, né? E não é que ele mantém a pintura, acho que ele para, né? Uhum. Que é o forninho, ó, forninho, tá saindo a fumaça, é que não pegou direito ainda, tem que esperar ele pegar, fechou, pronto, aí não tem fumaça, aí ó, a fumacinha vai tudo lá pra trás. Ah, aumenta a chama, né? É que entra ar, né? Isso, tem que entrar agora. Ah, ali embaixo ali, ó, regula o ar. Aqui, ó, tá lá, ó, como que ele fica, agora aqui, ó. Ah, lá. Entra o ar aí. Entra aí, já sai. Estamos aprendendo, né? É, que negócio funciona. Estamos aprendendo. Aí, é isso aí. E aqui, ó. O foguinho ali, olha. O fogão, o fogo fica vermelho mesmo. Pegou. Olha o fogo. Tá quente. Tá quente. Tá quente. Vamos esperar esquentar mais um pouquinho. Daqui a pouco eu vou deixar aqui. Você vê pra depois juntar. Vamos tentar fazer um hambúrguer do beijo ali. Que é o teste. Diziam que a mãe disse que dá pra cozinhar comida aqui. Mas já esquentou dentro de casa. Olha, já tá esquentando, já tá melhorando. Olha o fogo lá dentro, né? Gente, olha que fogaréu. O negócio é diferente, hein? Isso é um fogão diferente, olha o fogo. Olha aí, tá quentinho. Esquenta a mão. Tá muito frio, né? Tá muito fogo. Isso aí, gente, ó. Fogãozinho ali, agora vamos esperar aquecer ali pra gente ver se vai dar certo. E o vidro, nós estamos aguardando chegar aqui pra trocar o vidro. Pra vocês que estão perguntando quantos graus esse forno pega, de acordo com o termômetro, aqui esse forno chega a 400 graus. Será que funciona mesmo? Não precisa pôr muito água, né? Ó, os meninos já estão aqui, ó. Tá bom aí, Nelson? Tá bom. Tá quentinho? Ó, gente, vou fazer o teste do gelo, hein? Pra pôr aqui em cima, ó. O segundo diz que pode pôr, né? Então vamos lá, né? Olha lá. Ó. Olha. Ó o gelo. Nossa, tá derretendo rápido. Tá derretendo bem rápido. Ele tem que aguentar a temperatura quente e. Acabou de acender o fogo, já tá. É, ó, já tá pelando de quente o David. De acender, ó. Parece. A chapa não esquenta rápido. O gelo tá derretendo. Tá derretendo igual água. Tá. O gelinho provou, gente, ó.
Que acabou o gelo. Gelo derreteu. Gelo derreteu. Ó, seco. Vamos secar ele? É seguro passar. E olha pra limpar, né? Só. Ó, ficou limpinho de novo. Tá. Olha que beleza. Olha, olha que facilidade. E aí, vamos fritar o hambúrguer, David? Esse é um verdadeiro fogão moderno. Meio uma... É, ó. Morar na roça com estilo, né, Luzinho? É isso aí. O David quer fazer o hambúrguer dele. Ah, o David quer fazer um hambúrguer aqui, o David, gente. Quer fazer meu hambúrguer. Deus. Bom, gente, ó. Vamos fazer o teste, né? Eu coloquei gelo, vocês viram aí que deu, que derreteu. Agora o David quer comer um hambúrguer feito aqui. Então eu tô aqui, ó, com a carne de hambúrguer, ó, congelada. Bem congelada. Então vamos por aqui, vamos ver se vai... Diz que o negócio funciona sem... Não precisa de óleo nem nada, ó. De acordo com... Se vai mudar aqui, ele tá aqui, mano. Fala dele. Segundo os especialistas. Fazer um churrasco aqui, ó. Uma coisa. Quem não se lembra de Bob Esponja vendo isso? Dizem que é, né? Então, esse é o nosso fogão, gente. O fogão a lenha é nós diferente. Nós pensamos, igual falando para vocês, na uma lareira, né? Uma lareira, só vou ficar em volta da lareira, ficar esquentando a lenha, né? Então, já que eu vou rachar a lenha, né, Lu? É, então eu vou fazer o último pelo agradável, né, Andrei? É. É, David. Aí nós pega e faz um hambúrguer pro David. Meu. Meu. Olha, o negócio fica bom, ó, bem. Chique, hein? De acordo com... Ó, já tô arrancando a blusa, viu? E já esquentou, gente. Então eu vou arrancar a blusa já. Tá quente. Um gosto de blusa aqui. Olha aqui o termômetro tá quase chegando no 100. Tá calor. Tá esquentando. O termômetro já tá chegando no sol. Ó, funcionando. Ó, olha lá, David. Isso aqui, ó, não esquenta, ó, tá vendo? Fica daqui, ó, tá vendo? Essa parte daqui, ó, ela... Você pode encostar que ela não esquenta, assim, pra queimar que nem na faixa. Vai porque... Olha lá. O prato não pode botar aqui em cima, né? Não. De jeito nenhum. Ó, oh, meu assessor, deixa a cadeira aí, vem aqui. Vai lá, você precisa de peça só, então, né? É. Você, assessor, trabalha. Ó, oh, vou pôr aqui, pode ver. Fica no prato, mas... É que tá provisório, gente, a gente vai fazer... Olha, vem pra cadeira. A gente vai fazer bancada, então eu vou pôr aqui pra dar uma quietadinha. Olha o plástico, ele não pode ser assim. Que eu posso fazer no queijo. Se deixar o plástico em cima, você já fica. E o plástico derrete. Vou pôr o torradinho. E pronto, dente. Vem cá. Dá aqui a comida. Vem aqui pegar seu lanche. Tá aí, gente, ó. Um hambúrguer feito no fogão aqui, ó. Rapidinho. Pronto. Vamos economizar o gás. Oh, bem aqui. Joia. Bem. Vem, David. Vamos provar ver se ficou bom. Hambúrguer aqui, ó. Feito aqui, gente. Ó.
Pelo jeito parece que tá com uma cara boa, o pão torradinho, acabado de sair do forno. Ó, tá pingando o olhinho. É isso aí. Então, gente, ó, tá aí testado aí, ó. Nossa, vamos aprender ainda a mexer com o nosso fogão aqui, né? Porque é novidade. É, segundo, aqui precisa de uma espátula aqui pra tá limpando aqui, ó. Mas é só rapar, ó, sai bem. Depois eu vou passar o pano aqui, já sai limpinho. Primeira impressão, parece bom, né? Apoiado. Então, gente, por hoje, ó, tá aqui nosso fogão aqui. A gente queria mostrar pra vocês. É um investimento que a gente tá fazendo aí por uns longos meses. Longos e longos meses, mas vai ser útil porque tá muito frio, então a gente vai... E o gás tá caro. Juntar útil com agradável. Eu queria um fogão dentro de casa, mas queria um fogão que não fizesse fumaça, né? E pra gente até pensou em fazer uma lareira, mas para fazer lareira só vai servir para esquentar. Então, a gente juntou, fez os cálculos aí, então decidimos por esse fogão. Estamos testando hoje e vocês vão ver a gente fazer bastante comida por aqui. E a comida foi aprovada. Tá bom, David? Muito bom. O David aprovou, gente. E primeira impressão foi boa. Então, por hoje é só. Deus abençoe. Qualquer dúvida, deixa aí que no próximo vídeo a gente vai tirando as dúvidas sobre o fogão. Seu Nelson, o que você achou, seu Nelson? Seu Nelson amanhã tá voltando lá pro... Nelson tá voltando amanhã pro Mato Grosso, né, Nelson? Capaz do frio que tá fazendo aqui. É, então, ó, você acredita que ele tá fugindo do frio? Você acredita nisso, hein, Nelson? Eu tô. Tá fugindo do frio, gente. Mas então, ó, Deus abençoe vocês. Até a próxima. Deus abençoe vocês. Muito obrigado. Tchau, gente. Uma boa noite, bom dia, boa madrugada. Tchau, gente. Aí, ó. Nossa... Esperamos que vocês também tenham gostado também da nossa ideia, né, Lu? Nosso fogão aí. Compartilhando com vocês uma outra ideia legal, né? Eu já tô com calor aqui. Gente, ó, tirei a bruxa, vocês acreditam nisso? Ó. Tchau, gente. Fica com Deus. Joia. Beijão. Beijo, tchau, tchau. Coração. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, gente.